Prepara-te porque eu já estou bem preparado com um traje típico a representar a nossa África, o nosso berço da humanidade. Esta data que está marcada nos nossos corações, 25 de maio. Nós viemos para acompanhar uma atividade em comemoração a esta data especial. Os africanos estão em festas, claro que tu também. Fica comigo porque nós somos o programa Arco-Íris. Sinto-me orgulhosa de ser africana. Meus antepassados todos nasceram aqui. Filha legítima de um mundo rainha. E nós estamos a representar o país Senegal. O nosso país tem uma cultura ótima, também muito conhecido pela sua dança e como capital tem um país bancário. Marrocos é um país super grande, localizado na região Maghribe, no norte da África. Os países que fazem fronteiras com Quênia são Tanzânia, Etiópia, Sudão do Sul e etc. Nigéria é um país africano, fica no Guiné. Nós estamos a representar o país de Cabo Verde. O nosso país está localizado na costa ocidental de África e é composto por 10 ilhas. Oh yeah, oh yeah. Namíbia, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Congo, Congo, oh yeah. É uma excelente ideia não deixarmos passar esse 25 de maio, o dia que marca o aniversário da nossa África. De facto, é uma excelente ideia e porque é uma instituição de ensino, devemos pautar também em transmitirmos os conhecimentos, principalmente quando se trata do Dia da África. É um dia que devemos refletir com bastante certeza, com bastante firmeza, para que nossos alunos, de facto, possam também ter noção do que foi, de facto, importante para o 25 de maio fique na memória de nós africanos. De facto, é muito brilhante a iniciativa do Complexo Escolar Privado Império da Aprendizagem. Está a ser uma experiência única, como todas as outras, poder participar num evento especial, principalmente para as nossas crianças. É importante a presença dos nossos encarregados aqui. E o que eu tenho a dizer é que até agora não temos dado razão de queixa. É isso mesmo que nós quisemos marcar, que eles não esqueçam o porquê que nós celebramos o dia 25 de maio, o dia dos países africanos. Porque a África é o berço da humanidade e como berço da humanidade nós temos que transmitir aos nossos alunos a nossa cultura, o que é típico nosso mesmo de África e não que estamos muito europeizados. Devemos partir para a questão mesmo do que é a nossa cultura. Deixa que eu diga que a atividade está muito bonita, a representatividade se faz presente aqui com as diversas, com os diversos países da África representados pelos alunos da instituição. É verdade, nossa, a escola normalmente capricha nessas atividades. Foi divinal, foi mais uma surpresa. Eles têm tido várias atividades, mas nenhuma é igual à outra. Então eu estou aqui mesmo muito feliz com aquilo que acabei de ver. Sim, mas também temos algumas pessoas convidadas para demonstrar como se fazem os colares típicos. Tudo isto porque os nossos alunos não têm esse conhecimento. E também os trajes africanos de um costureiro, de um ateliê. Era necessário mostrar, dentro do âmbito de ensino-aprendizagem, que isto faz parte de um processo também de aula. Isto é como se fosse uma aula. E uma palavra para a nossa África. África. Eu diria tudo. Tudo. Por quê? Por além de ser o continente berço, a África nos trouxe a vida. Falar de África é falar de preservação destes valores morais, culturais e éticos e que nós africanos devemos, de facto, estar a primar e a pautar por esses valores. Então, um bem-haja ao 25 de maio. Um bem-haja a todos nós africanos. Estamos de parabéns e vamos continuar sempre a lutar para a África ficar mais em frente. Eu digo que é muito importante conhecer aquilo que são os países de África, porque há muita coisa que, pelo menos pelo que eu vi, eu não conhecia
nada sobre a África. Agora eu já sei que tem 54 países, aprendi muita coisa sobre o país que eu estava a representar e por acaso eu acho que devemos mesmo assim, tirar um tempo para pesquisar um pouquinho sobre aquilo que é a África, as culturas, comida, tudo o que envolve a África. Para a nossa África só tenho a dizer obrigada.